Hoje, TV AMAC especial. Estamos recebendo Jack, a cacatua. Aqui em Águas Claras é conhecido pelo alto número de pets. Quase toda casa tem um animal de estimação. E nós encontramos o Jack, que é um pet diferente, que é o filho da Bruna e que é uma cacatua. E que faz o maior sucesso no Instagram. Agora, Bruna, me diga uma coisa. Por que você escolheu ter uma cacatua como um pet, um animal de estimação? Bom, quando eu descobri as cacatuas, eu fiquei impressionada. Achei que eram animais, assim, fantásticos. E muito carinhosos, que se relacionam bem com a família, com todos da casa. Aí fiquei encantada. Fui pesquisando mais, fui conhecendo outros Instagrams de outras cacatuas famosas, fui me apaixonando. Até que um belo dia entrei em contato com um criador autorizado, né, pelo Ibama, porque ele é exótico, então tem que ser um criador autorizado. E compramos Jack. E o Jack, gente, ele tem uma vida social totalmente ativa. Você vê no Instagram dele o Jack passeando no Def Plaza, o Jack indo ao restaurante, jantar. E não dá assim... Cocambu, Outback. E não dá assim um certo receio, Bruna, de você sair com ele assim em locais abertos, públicos, como nós estamos aqui? Então, o Jack foi muito humanizado. Então ele se sente ser humaninho. Aí, eu nunca tive nenhum problema assim de fuga do Jack. Nenhum tipo de susto, essas coisas ele nunca me deu. Então eu me sinto à vontade por ele ter sido criado no meio de humanos, então ele se sente muito bem. Tanto que cada restaurante que a gente vai, ele tira foto com todos os atendentes. Como é a alimentação dele? Tem algum diferencial? Tem algum alimento proibido? Tem. Na lista de proibidos tem o abacate, algumas sementes de maçã, como a de maçã, por conta do cianeto, cebola, tomate e batata. Do resto, legumes e frutas são liberados, mas daí vai de gosto, né? Ele não gosta de todo tipo de fruta ou legume. Ele gosta de alguns específicos que ele comeu enquanto era criança e consome até hoje. Mas para introduzir alimento novo é difícil, porque é nojentinho. Eu tenho uma dúvida. Se a gente pedir um petisco no restaurante da hora, um frango frito, será que ele come? Não pode. Olha a sua mão como tá branca de fazer cafuné no Jack. Parece Nossa. Que você pintou a mão de cal, não passou a mão numa parede de cal. Quem quiser acompanhar o dia a dia do Jack, qual é o Instagram dele, Bruna? @ Jack, cacatu escrito em inglês. E se você tiver um ser humaninho exótico e quer aparecer aqui na TV AMAC, é só você mandar um e-mail para nós e vamos agendar. Falando em animal, vamos chamar o Romã? Bora! Gravando! Está no ar mais uma vez a segunda parte da 16ª edição da TV AMAC. É 16ª? Eu acho que é 18ª. Está no ar a segunda parte dessa edição da TV AMAC. É, o Romã se empolgou com um passarinho ali e agora eu vou ter que gravar no lugar dele. Exatamente. E vamos dar início. E eu vou pegar todas as pautas dele, ele vai chegar aqui e vai reclamar depois, tá bom? É. Então bora, manda broca. Vamos lá, gente. Não tem problema, não tem problema. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Chega aqui, chega aqui, chega aqui. Conta aqui pra gente. Por que você passou na nossa frente? Eu sou um cara mal educado, mas a filmagem vai ficar linda. Tá bom? Você já assistiu a TV AMAC? Ainda não, mas então, eu vou assistir. Vai assistir. Na cidade, eu vou assistir. Seja bem-vindo. Seu nome? Muito obrigado, é Roberto. Isso aí, Roberto. Prazer. Obrigado, hein? Obrigado. Agora eu passo na frente de novo. Tô aqui, grampeio. Bom, um assunto que dominou o grupo essa semana foi o uso dos patinetes elétricos nas ruas de Águas Claras. Né? A Úrsula Laila fez uma postagem falando que há pessoas que estão utilizando os patinetes duplamente e até mesmo adolescentes disputando rachas de patinete. Sacanagem vocês terem começado sem mim, hein? Mas tudo bem, vamos lá. Olá, tudo bem? Marcelo, com relação a essa... Você está saindo do enquadramento. Hoje tudo aqui está sendo improvisado mesmo, hein, cara? Ó, tem até resto de comida aqui do Jack. Então, Marcelo, com relação a esse assunto, essa matéria dos patinetes, a gente já tem uma resolução do CONTRAN, é a 465 de 2013, que ela regulamentou, na verdade, a diferenciação entre ciclomotores e bicicletas elétricas e patinetes e determinou que patinete tem que andar
olha só, gente, é obrigação. Tem que andar em ciclovia, ciclofaixa e locais destinados a pedestres. Enquanto as bicicletas elétricas, elas devem seguir ou ciclovia ou ciclofaixa ou as vias aí de veículos automotores. Agora, a gente está verificando aí que o Detran está querendo regulamentar a utilização de patinetes e ciclomotores aqui, bicicletas, na verdade, elétricas, no DF. Mas será que o Detran tem condições de vir a fiscalizar essa regulamentação? Hoje o Detran não consegue fiscalizar em Águas Claras estacionamento irregular, contramão, utilização de vaga de PNE idoso por pessoas indevidas. Será que ele vai dar conta de fiscalizar mais tarde ou é mais uma lei que não vai pegar? Pois é, agora o que eu acho engraçado, Romã, é que você falou que é uma resolução do CONTRAN. Sim, 465 de 27 de novembro de 2013. O CONTRAN é um órgão que está acima dos DETRANs estaduais, né? Não seria o caso dos DETRANs estaduais seguirem essa resolução do CONTRAN? É que, na verdade, a resolução do CONTRAN, no final, ela diz aqui que cabe aos órgãos e entidades dos municípios e do DF, no âmbito da sua circunscrição, regulamentar a circulação dos equipamentos de mobilidade individual, autopropelidos e da bicicleta elétrica. Então, assim, a resolução do CONTRAN apenas disse aonde eles são obrigados a andar, a velocidade máxima que eles podem atingir e quais são as dimensões do patinete que podem ser comercializados. Ele não entra no quesito de locais específicos ou uma regulamentação mais específica. Vamos ver o que o Detran, com tantos estudos, vai produzir. Agora, só um aviso. Se você vai utilizar o patinete, as bicicletas e as bicicletas elétricas, lembre-se sempre de usar os equipamentos de segurança. O capacete é essencial. Bom, hoje nós já tivemos aqui uma cacatua e agora nós vamos falar de outro bichinho, não tão simpático. Nós vamos falar de ratos, ratazanas, centenas, milhares deles aqui em Águas Claras. A MAC gravou uma matéria com a Globo, onde nós mostramos aí a infestação desses animais peçonhentos em Águas Claras, fruto especificamente do lixo acumulado, dos terrenos baldios que não são limpos, que tem o mato crescendo, e da devida falta de fiscalização aí por parte da AGFIS, do SLU, da administração regional, em contribuição aos condomínios que estão usando os contêineres irregularmente. A AMAC recebeu aí diversas imagens de ratos à noite, atravessando ruas, subindo em contêiner, e mesmo de dia a gente já viu diversos bichos aí avançando contra as pessoas, procurando restos de comida no chão. Realmente é uma situação caótica aqui em Águas Claras. É, porque as pessoas têm que lembrar o seguinte: uma ratazana, quando ela está parida, ela se torna hiperagressiva. Nós já tivemos casos aqui no Distrito Federal de ratazanas atacarem bebês, né? Então é uma coisa que nós temos que tomar bastante atenção, temos que saber acomodar direito o lixo, porque é o lixo que faz com que elas se procriem, né? Alimentação farta, reprodução farta. Estudem possibilidades de gerar o menor número possível de resíduos. Isso é que vai ajudar a diminuir a população de ratos na cidade, que já está conhecida como a Disneylândia do Centro-Oeste. O tanto Mickey que tem rodando nas ruas da cidade é uma coisa assim meio absurda. Então interrompemos aqui essa programação da TV AMAC porque o assunto dele estava muito sério. O assunto sério geralmente é muito chato. Estamos aqui então para apresentar a agenda de shows do Basic Lounge Bar. Hoje a gente tem uma dupla, Matheus Hartman, é assim que se fala? Meu Deus, será que é Hartman ou Hartman? Matheus Hartman e Thalita Rangel, você conhece essa dupla? Conheço! De onde? Do Basic Lounge Bar! Amanhã, dia 17, Daniel Melão. Por que Melão? O cara chama Daniel Melão porque ele é gordinho, ou seja, é um artista que nunca pode emagrecer. Porque depois não vai fazer sentido o nome dele. Daniel Melão, quarta-feira, quarta das amigas, DJ Jones Veloso, Daniel Melão. Dia 19, na sexta-feira, um Super Jam. São os convidados, né? Aí são DJ Lucas Araújo, DJ F. Santos, DJ Ovidio, DJ Áquila, DJ Eduardo K e o DJ Léo Machado. Tem um DJ aqui que é a cara do Vin Diesel. Então na quinta-feira, vamos voltar um pouquinho, nós temos um sertanejão sinistro, Henrique Juan.
Agora dia 20, é sábado, a abertura da casa vai ser 1h da manhã, o DJ Akla. E domingão, às 21 horas, nós temos ele. Esse cara é famoso. Sim, o Beluco, mas o Léo Machado, você não conhece? Conheço o Beluco. Então você conferiu a programação semanal do... Basic Lounge Bar, aqui na Avenida Araucárias, lote 1325. Em frente ao Colégio Sigma. Uma coisa que pegou todos os cidadãos da cidade de surpresa foi a forte chuva que caiu aqui em Águas Claras na sexta-feira passada. Chuva, trânsito, qual é a consequência? Congestionamentos. Eu não sei o que acontece, mas parece que as pessoas ficam doidas para chegarem logo em casa e não respeitam mais nenhuma lei de trânsito. É muito comum você ver em épocas de chuva, como essa chuva que deu na última sexta-feira, os motoristas todos doidos, bloqueando o cruzamento e travando toda a cidade. Isso foi, inclusive, matéria de várias postagens no grupo da máquina, né? Então, pessoal, vamos ter a consciência. Tá chovendo? Beleza, eu quero chegar mais cedo em casa. Mas vamos respeitar as leis de trânsito e, principalmente, não vamos bloquear os cruzamentos. E o pessoal da Yellow, vamos colocar uns barquinhos amarelos aí. Olha a oportunidade de negócio, hein? Ou o Yellow Submarine. Essa foi fraca, hein? Cláudio Caroline, ele fez um pedido, na verdade, no nosso grupo da AMAC. Como ele fazia para chegar ao CIA depois que as faixas exclusivas da EPTG passaram a ser utilizadas apenas por ônibus no sentido inverso ao fluxo. E ele não sabia como chegar ao CIA. O que ele estava fazendo era ir direto até o setor, até o sudoeste quase, fazer o retorno e aí sim conseguir entrar no CIA. E aí a solidariedade do nosso grupo é tanta que choveram posts aqui de explicações para o Cláudio de como ele deve fazer. Até memes foram criados aí explicando qual era o caminho que o Cláudio Caroline devia seguir ali utilizando a marginal da EPTG, na verdade, passando por baixo do viaduto ali perto do posto de gasolina e aí conseguindo acessar o CIA. O próprio Cláudio agradeceu aí todo esse carinho do grupo, até ele fez uma segunda postagem agradecendo aí a solidariedade da máquina. E o mais importante, levou na brincadeira as brincadeiras feitas. Nelson Estrelado fez uma postagem em nosso grupo essa semana também, reclamando da quantidade de buracos no asfalto das vias de Águas Claras. Realmente, choveu, abre crateras. É o risco que a gente corre ao gravar ao vivo, né? Não adianta, são buracos imensos, como este que nós vimos passando, que aconteceu lá em Arniqueiras, que levou o asfalto todo da via. É, isso aí não tem setinha, não. Não? A não ser que a gente coloque depois, né? Dia, aquele carro. Olha, nós entendemos que é uma situação atípica, este ano choveu bastante aqui no Distrito Federal, aliás, no Brasil todo, né? Mas o que nós temos que pegar é o seguinte, a qualidade do asfalto aplicado nas vias do DF é que são uma vergonha. Poxa, é todo ano, chove, abre buraco, tapa buraco e fica nesse vai e vem sem uma solução definitiva. Enquanto isso, nosso dinheiro está indo para tampar buraco. E nós vamos cortar depois. Aliás, vocês viram que eu tô de uniforme hoje aqui da AMAC? Pois é, esse aqui ele tá lançando a coleção Outono Inverno 2019 da AMAC. A grife da AMAC aí, ó, pra vocês. Quem quiser depois manda aí um comentário embaixo do vídeo que a gente vai dar todas as informações. Então, o perfil Make by Make perguntou se existia algum lugar sossegado em Águas Claras. O que você acha? Bom, tem a Arniqueira, que é hiper sossegado, né? Agora, pensando em Águas Claras vertical, Make by Make, sim, tem vários lugares sossegados nos interiores das quadras. Então, a construção de Águas Claras, ela possui comércio e residências ao longo das avenidas, mas no interior das quadras ele tem apenas prédios residenciais, então costuma ser a área mais sossegada. De preferência, longe do metrô, porque o metrô sim pode causar aí incômodo com relação ao barulho que ele gera.
pode passar. Não, vem aqui, vem aqui, vem aqui agora. O Felipe Campelo está procurando recomendação de lugares que recebam lixo eletrônico, como impressoras, computadores, né? E filmadoras velhas, disquete, CD-ROM, disquete. Nossa, ainda tem disquete, mas tem. Então, gente, e de preferência que funcione aos sábados. Então, Roman, aonde que o Felipe pode levar esses equipamentos? Então, nós temos um parceiro, a MAC tem um parceiro, é a Ferreira Recicláveis. É o nosso amigo Silvânio. Eu vou contar essa. O quê? Esqueci de falar para aquela. O nosso amigo Silvânio, ele vai até o condomínio recolher todos esses materiais sem cobrar absolutamente nada. E ele atende no zap 98433-3565 e no celular 999-173313. Então é uma excelente opção aí para quem não sabe aonde descartar corretamente esses materiais. Pô, gente, que legal. Já que nós agora temos uma pessoa que faz o recolhimento desses materiais, não seria o ideal cada condomínio fazer um mutirão para recolher todos os materiais que não são mais úteis em suas unidades e entregar a essa pessoa que faz a reciclagem? O Eduardo Otávio Pereira Weiss, não, acho que é alemão, Weiss, né, ele informa que começou o Comida de Boteco 2019. E esse ano nós só temos um representante nesse evento. E quem é? É o Mercado 301, que fica ali na quadra 301. Agora, cadê os outros restaurantes da cidade que não participaram, não se inscreveram? Gente, vamos valorizar a gastronomia da cidade e vamos participar também desses eventos, que eu acho muito válido. E as minhas matérias aqui acabaram. Você tem mais algo? Eu vou finalizar aqui com uma postagem do Mota Narcisi, né? Ele diz aqui que acredita que a ampliação do Parque de Águas Claras precisa... Com a ampliação, precisamos de mais bebedouros sanitários, né? E ainda a instalação de uma guarita na entrada próxima à EPTG. E ele finaliza perguntando o que, que nós achamos a respeito. Olha, a AMAC já entregou vários ofícios aí ao IBRAM solicitando essas melhorias, especificamente os bebedouros, o conserto dos banheiros. E no último ofício a gente solicitou a construção da guarita já na entrada nova da EPTG. O que a gente recebeu do IBRAM é que eles estão aí finalizando o projeto dessa guarita e que os bebedouros e mais a realização da guarita em breve irá receber recursos para sua concretização. A gente vai continuar cobrando. Meu povo maravilhoso da TV AMAC, eu acho que eu consegui uma informação que é muito boa para vocês. Dani, você está sabendo? Ainda não? Me conta essa novidade. Tinha uma promoção que tá rolando no novo restaurante da hora. Será que a gente pode contar pra eles? Com certeza podemos contar. Podemos? E qual é a promoção? Que no restaurante da hora, na compra de qualquer prato, você informando um código de desde que tenha assistido esse vídeo aqui na TV AMAC, o código é uma coca da hora, e na compra de qualquer prato você ganha uma Coca-Cola. E é isso, você que tá assistindo o programa da TV AMAC, desta semana, você indo almoçar, fazer qualquer refeição no restaurante da hora, você precisa falar o código que vai aparecer aqui, ou aqui, ou ali. Aqui, ou é em algum lugar, ele tá aparecendo. Por favor, aquele código, vamos lá. Por favor, eu vou... Uma coca da hora. Não, vamos de novo. Uma coca da hora? É, uma coca da hora, é. Uma coca da hora. Isso aí, pessoal. Até semana que vem. Bom, por hoje é só. Obrigado pela audiência e até o próximo programa. Finish.